Hoje ninguém pode nos segurar, porque Deus está neste lugar. O poder do Senhor já desceu, sua unção está sobre o altar. O diabo já caiu ao chão quando Deus estendeu suas mãos. O inferno todo se abalou quando o general Jesus ordenou. Como um míssil do céu já desceu e este templo da glória se encheu. Há um bombardeio de glória aqui. Hoje o crente muita unção vai sentir. A glória de Deus vai descer. A glória faz demônio estremecer. A glória de Deus neste lugar vai fazer até morto hoje ressuscitar. Sinta a glória, receba a glória, seja cheio de glória, transborde na glória. A glória faz demônio estremecer. A glória de Deus neste lugar vai fazer até morto hoje ressuscitar. Sinta a glória, receba a glória, seja cheio de glória, transborde na glória. Mais glória, sinto o cheiro da glória, o movimento da glória.
te dei.